Durante a passagem das escolas de samba pela passarela, milhares de flashes podiam ser vistos de todos os cantos. Fotos com amigos, com a família, com personalidades, todos queriam o melhor ângulo. No mundo tecnológico, o Carnaval de Vitória não poderia ficar de fora. E as pessoas quiseram registrar cada instante com seus telefones e smartphones. Rodrigo foi um deles, que guardou cada instante do Carnaval aqui no Sambão. É muito importante, cara, esse momento. Pra mim, principalmente, é a primeira vez que eu tô vindo no Carnaval de Vitória, apesar de morar aqui. Então, quero registrar o máximo desse evento, que é muito bonito aqui no estado. Tô registrando todos os momentos que eu amo o Carnaval! Tá gostando do Carnaval de Vitória? Adorando! Sou apaixonada por esse Carnaval! As redes sociais ficaram repletas de postagens, onde os foliões queriam mostrar a alegria de estar na maior festa brasileira. O Carnaval, assim como as mídias digitais, tem a finalidade de unir as pessoas. E até esse repórter aproveitou o momento para fazer um selfie.